Diretamente, restante é a Dricka, ela é JP e o Magal, o Magal. GM é foda. Já chegou na do baile, já chegou os paredão. As mina no kit mocha, viu os meninos cheios de maldade dançando. Dropa de bruxo só pra começar. Só nós dois pra um, bate o F1. Fácil de decifrar. Ai, ah, oh, seu sobrenome é problema. Ela é a garota da cena. Bebezona, linda e plena. Tá foda-se pro sistema. Que mete, tipo que te quete, tipo que te quete. É foda gostosa, sei que você curte quando o beat aumenta. Desce requebrando em câmera lenta, em câmera lenta. Olha que menina, cantina, só muda a vacina, que é mina. Esse é o Coringa Dos Fluxos, segura o respeito.